E tá gravando, olha só nós de novo, né, rapaziada? Olha só, hein, mano. Sério, hoje eu tô inspirado, inspiradíssimo. Ontem, pra quem não sabe, eu trouxe um som do Cleitão da Guerra e também trouxe um som do CJ do GTA. Hoje, cara, nossa, sério, a nostalgia tá batendo muito forte, porque a gente vai reagir aqui a um som do Anirap, do Scorpion, velho. Sério, não sei vocês, mas quando eu ia na feirinha para comprar jogo de PS2, isso já faz tempo, tá, rapaziada? Época quando eu era criança, tá ligado? Poxa, eu ia para comprar o futebol, né, o PES, GTA, God of War e Mortal Kombat. Esse era os quatro padrões, entendeu? Eram os quatro padrões que tinha que ter na minha coleção. Vamos supor, ah, o GTA riscou, não funciona mais. Eu ia, comprava outro. Ah, o PES riscou, não funciona mais. Eu ia, comprava outro. Mortal Kombat, eu ia e comprava outro. O God of War, eu ia e comprava outro também. Então, olha, só faltou um som de futebol, né? Um som de PES. Porque, para quem não sabe, eu jogo PES e não FIFA. Já a polêmica, assim, já no começo do vídeo. Enfim, vídeo de Mortal Kombat, rapaziada. Vídeo de Mortal Kombat, beleza? Não é futebol, não é God of War, não é GTA. Enfim, é o drop, né? Bom, Scorpion, Mortal Kombat, Espírito da Vingança, Anirap. Cara, top demais. Só esse título. Top demais. Vou deixar um likezinho aqui no vídeo do Anirap. E se vocês não deixaram o like aqui ainda, olha, olha bem pra minha cara, velho. Se vocês não deixaram o like ainda, vocês estão moscando, amigão. Estão moscando. Então, antes de tudo, deixa o like, ó. Ó, o joinha aqui de vocês, rapaziada. Não vai custar nem um segundo. Aliás, talvez um segundo sim, mas 5 segundos só para você girar a telinha e deixar o like. Enfim, né? Nem demora, né, rapaziada? O like é de graça, pode dar, viu? Aliás, já que vai dar o like, pode se inscrever no canal também, rapaziada. O canal tá voltando com tudo. O cara aqui, ó. O cara aqui tá inspiradíssimo. Então, poxa, se inscreve. E inscrito que é top mesmo é aquele que compartilha o vídeo com os amigos também, fechou? Compartilha aí pro seu best. Vamos dizer assim. O best, né, rapaziada? Outra coisa que eu tenho para avisar aqui para vocês é que minha câmera de vez em quando ela dá uma falhada. Tentei configurar aqui as coisas direitinho, né? Mas, enfim, se falhar durante o vídeo, eu peço desculpa, porque também não tem como eu ficar ligado no OBS e no vídeo, né? Porque eu vou estar focado assistindo, reagindo ao som, entendeu? Então, meio que se eu ficar ligado no OBS, eu não vou ficar ligado no som. Entenderam, rapaziada? Bom, rapaziada, é isso. Nossa, rapaziada, rapaziada, né? Nossa, olha o tanto de rapaziada que eu já falei. Tô inspirado. Bora lá então. E bora lá, né? Tá na qualidade máxima, vou aumentar a tela aqui também e vamos lá, né? Play. Vou até tomar uma aguazinha aqui, senão vou me infartar. Muito calor, hein? Aliás, se eu não me engano, Espírito da Vingança é mais ou menos relacionado ao Sub-Zero. Porque sobre a história, assim, eu não vou saber muito bem, mas os dois parece que não se batem muito bem. Beleza? É isso, vamos lá. Filho, presta atenção e me diga o que você vê. Enxerga um escorpião lutando pra sobreviver. O que te impede de morrer é o tributo no seu coração. Na selva, o que te salva é a sua determinação. Cheguei em casa e vi algo de errado. Não tinha ninguém e o clima tava gelado. Cheiro de sangue, eu sinto, algo me acorda. Rival havia preparado a pior emboscada. Pisarei meu território e mataram meus iguais. Meu filho chorando, vendo que a mãe não respira mais. A minha alma quem me busca, o sangue.
sangue dos meus rivais. Sobrou mais, sobrou mais, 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 mais. Eu prometo me entregar, se o meu filho ser poupado. O pulso dele congelou e na sua mão veio a quebrar. Me mate com a boca, eu vou. É o score, é o Sub-Zero, velho. Passado, até demônios vão se esconder diante a alma de um homem que já não tem nada a perder. Me reviva com Chi, que eu irei lutar por ti até o dia que minha vingança será cumprida. Eu jurei matar você diante dos corpos da minha família. Get over here, get over here. Get over here. Mano, ficou muito bom, velho. Esse Fatality aí tá demais. Quer se vingar por eu matar o seu irmão mais velho. Sei que o matei, mas se eu me enganei, peço não ver aquilo que eu me tornei. Escute e veja o que eu virei. Por conta de toda raiva, mentira, te taça mime a pra cara. Dentro do breu eu já nem tenho coragem de ver os que eu perdi cara a cara. Você é melhor do que seu irmão e muito melhor que eu. Get over here, get over here. O inferno tá na sua frente. Meu Deus! Caraca, velho, eu fiquei quieto o som inteiro, né, rapaziada? Cara. Sensacional, velho. Sinceramente. Poxa, é. Não vai ter mais nada, né, rapaziada? Eu vou até pausar aqui. Unirap. Unirap, você. Você é o cara, velho. Como que ele consegue trazer um som do Scorpion, mano? Você é louco. Get over here. O espírito da vingança. O cara tá se vingando de todo mundo. Matou o filho dele. O cara vai arrancar a cabeça do Sub-Zero, hein? O bagulho é louco. Rapaziada, mano, que da hora. Claro, eu acabo não conseguindo falar nada. Porque, poxa, o Scorpion... Sempre quando eu jogava Mortal Kombat, eu sempre escolhia o Scorpion, velho. Todo jogo assim de Mortal Kombat era só Scorpion, velho. Muito da hora, né? Aliás, é um dos personagens principais também, né? Aliás, não vou saber direito também. Muito top, Unirap, tá de parabéns, sinceramente. Não tem nem o que falar, rapaziada. Aliás, ó, tá vendo esse som aqui do Apollo, do Marquinhos? Já trouxe no meu canal e o som do Cleitão da Guerra, ó, tá no canal também. Então, aliás, eu falando e vocês nem tava vendo, né? Aqui, rapaziada, esses dois são aqui, ó, do Apollo tá no canal e do Kratos também tá no canal, hein? Muito top também. Bom, é isso, rapaziada. Cara, gostei. Sinceramente, eu gostei muito, tá? Poxa, não tem o que falar, velho. Ficou muito bom a voz do Unirap. Ele consegue, tipo, poxa, como eu posso dizer? O tom que ele faz, o som, assim, a voz dele fica muito boa, velho. Eu não sei se ele usa algum efeito, assim, na voz dele, mas, poxa, o cara é um gênio. O cara trouxe um som do Scorpion, mano. Eu pago um pau, realmente, né, rapaziada? Olha lá, ó. O som combinou muito com o Scorpion, literalmente um Fatality. Tá ligado? Eu vou até mandar um get over here aqui pra ele também. Get over here.
Poxa, não tenho como você comentar outra coisa sem ser Get Over Here, né? Top demais. Às vezes eu comento assim nos vídeos do pessoal, parece que é um. Parece que é um. Olha lá, eu comentando e vocês nem vendo, né? Mas enfim, comentei aqui, ó. Get Over Here, top demais. Parece até um NPC comentando no vídeo de alguém, né, rapaziada? Ai, meu Deus. Rapaziada, é isso então. Falei muita rapaziada no vídeo de hoje também, né? É o primeiro que eu tô gravando agora à tarde. Tá no finalzinho da noite. Esse vídeo aqui saindo 7 horas tá bom demais. Mas é isso. Gostei demais. Espero que vocês também tenham gostado. Se você ficou até aqui, não se esqueça do seu joinha, tá? Do seu like. Poxa, se inscreve no canal também, rapaziada. Vídeos quase todos os dias, tá? Eu vou tentar mudar alguma coisinha assim no canal para ficar melhor também, né? E se inscreve também, rapaziada. O conteúdo aqui, ó, tá top demais. O canal tá voltando com tudo. Fechou? É isso então. Até o próximo vídeo, né? Que se pá vai sair amanhã ou depois de amanhã, semana que vem, mês que vem, ano que vem, tá ligado? Tô brincando. Vai sair sim um vídeo amanhã, né? Se tudo der certo. Chega de enrolação, rapaziada. Falou. É isso, manos. Até o próximo vídeo.